Olá, boa tarde a todos. Mais uma vez. Qualquer dia já nem podem ver-me. O que estamos aqui a fazer? Eu acho que esta mesa só faz sentido se entendermos aqui e aí como um processo para educar os educadores. Eu penso que nós estamos num tempo que, se não educarmos os educadores, nós vamos realmente passar tempos muito difíceis. Como é que se educa um educador ou uma educadora? Tirando-os e tirando-as da zona de conforto. O que é a zona de conforto para o educador? É ter uma sala de aula, é ter um conhecimento que ele tem e os outros não têm, educação bancária, dizia o Paulo Freire, é que esse saber é melhor que o outro, dos outros saberes que estão lá fora, que não interessam, obviamente, e além do mais, tendo ele ou ela o saber e os outros sendo ignorantes, partilham a mesma cultura, mas obviamente em graus distintos de sofisticação. Portanto, como é que se destrói esta zona de conforto? Ela destrói-se, obviamente, saindo da sala de aula, transformando a vida, ela própria, na grande escola. O que o Moisés dizia: a boa educação é a autoeducação, sempre foi assim e sempre assim será. Porque o que é educar? Educar é criar consciência de que o mundo é nosso, de que o mundo é uma representação de algo que é nosso e que nos pertence. Infelizmente, a educação antipopular que tem dominado e que é dominante, e no cimo da qual está a universidade, é uma educação que não permite à grande maioria das pessoas pensarem que o mundo é seu. O mundo é sempre algo estranho, que lhes é apresentado como algo estranho, porque afinal é muitas vezes o mundo desenvolvido e eles são subdesenvolvidos, é o mundo de saber e eles são ignorantes, é o mundo de hierarquias superiores e eles estão nos inferiores, é o mundo de gente muito produtiva e eles são preguiçosos ou não têm grande produção, é o mundo de avançados e eles são o mundo de atrasados. É sempre pôr as pessoas em contrapé. E isso é que nós lutamos e temos lutado para criar e contribuir para uma outra autoeducação, porque só ela, efetivamente, é que pode ser libertadora. E ela sim, porque se eu representar o mundo como o próprio, eu posso transformá-lo. Eu tenho que fazer acontecer o mundo, senão o mundo acontece-me a mim. E quando me acontece o mundo, eu vou ser vítima. Eu não quero ser vítima. Eu quero estar na capacidade de poder resistir exatamente aos processos de vitimação da nossa sociedade. E que processos são esses? São três grandes processos de dominação que atravessam toda a nossa sociedade: o capitalismo, o colonialismo e o patriarcado. E como eu sempre tenho dito, atuam sempre articulados. As mulheres sabem, os negros e os afrodescendentes sabem, os indígenas sabem muito bem que eles são vitimizados, ou tentam vitimizar, em nome do capitalismo, que por vezes aparece como colonialismo, mas é sempre capitalismo e patriarcado, outras vezes aparece como patriarcado, mas é sempre capitalismo e colonialismo. E realmente intensificam-se uns aos outros. Se nós hoje temos um capitalismo mais antissocial, sem responsabilidade social nenhuma, se é que o capitalismo alguma vez teve isso, hoje então, porque a criação da riqueza é uma riqueza improdutiva, é do resultado da especulação ou do investimento nas armas, na guerra, esse capitalismo realmente não tem nenhuma consciência social. Mas esse capitalismo, de facto, não atua. Se eu atuar e se eu vir como é que ele me atua, como é que ele me tira a possibilidade de eu fazer acontecer o mundo, é a ideia de que eu, para fazer a minha educação, tenho que ter e assumir uma atitude anticapitalista.
E é muito difícil nas nossas escolas, nas nossas universidades, que isso se faça. Pelo contrário, a educação, como a companheira há pouco disse, está a ser transformada numa mercadoria. As universidades numa mercadoria. Nós repudiámos esta manhã e já noutra ocasião a Lei Marco, que acaba de ser aprovada aqui no Brasil, que vai vincular a pesquisa científica às empresas, que vai transferir o financiamento público para o setor privado, que vai tornar mais difícil aos investigadores, aos pesquisadores, trabalharem com os movimentos sociais. Repudiamos isso. Isso não pode ficar assim. Mas, como eu digo, o capitalismo não funciona sem colonialismo. E nós estamos, aqui no Brasil, no continente, na Europa, num momento de intensificação do colonialismo, do racismo e da xenofobia. O Brasil está hoje a intensificar o racismo. Ainda ontem vimos aquele incidente que não é um incidente. É a vida cotidiana dos afrodescendentes e dos indígenas deste país. E nós não podemos tolerar isso. E aqui eu quero fazer uma referência, porque nós temos muito trabalho a fazer. Este auditório não tem a diversidade das cores de pele do Brasil, nem do continente ainda. Nós ainda não conseguimos esse equilíbrio e essa diversidade que permita que, efetivamente, os corpos distintos anunciem culturas distintas, saberes distintos, maneiras de estar no mundo distintas. Conseguimos as mulheres, sem dúvida, mas não conseguimos os afrodescendentes, não conseguimos o movimento indígena, não conseguimos os deficientes ou os descapacitados, como se diz por aí. As pessoas que são, obviamente, diferentemente capacitadas na nossa sociedade e são vítimas de discriminação. Portanto, eu penso que é muito importante lutarmos contra esse colonialismo. E aqui quero-vos dizer que, estando aqui na presença da ministra Nilma, eu quero lhe dizer... Ministra, a senhora realmente fez um trabalho notável quando era membro do Conselho Nacional de Educação, quando era pesquisador do movimento negro, dos pesquisadores negros da qual foi presidente, quando esteve no Conselho Nacional de Educação, onde através de si e das suas colegas foi possível uma educação intercultural para os povos indígenas e para as populações afrodescendentes. Eu quero dizer-lhe que toda essa conquista está a ser posta em causa hoje aqui no Brasil. Não deixe que isso aconteça, uma vez que é a Ministra da Igualdade Racial. E obviamente que o capitalismo e o colonialismo atuam sempre de par com o patriarcado. Sabemos isso, as mulheres e os homens deste país, nós olhamos para a paisagem e vejam, obviamente, que as mulheres são a maioria de sempre do ativismo, da luta social por uma sociedade melhor. Mas é evidente que o sexismo continua a dominar e até inclusivamente no nosso fórum nós ainda não fomos capazes de nos libertar de tudo isso, apesar dos esforços notáveis que se têm feito até agora. Portanto, o que eu vos queria dizer é que se nós queremos fazer acontecer o mundo, transformá-lo, nós temos que ser utópicos. Nós temos que ter utopias com raízes, utopias realistas, asas com raízes, como eu dizia no outro dia. Nós temos que ter capazes de utopias abertas, porosas, realistas, ancoradas nas experiências que estão por aí e que não são visíveis e que não entram nas nossas escolas nem nas nossas universidades. Temos que aprender a conhecer com, em vez de conhecer sobre, aqueles que estão na universidade. E têm que trazer outros saberes. Eu imagino que as nossas escolas médias, secundárias e superiores ou universitárias, daqui a uns anos, os estudantes e as estudantes terão sempre pelo menos dois mestres. Os mestres, obviamente, do conhecimento académico e os mestres do saber popular, do saber urbano, rural, tradicional, indígena, afrodescendente. E certifiquemo-los, porque não? Eles devem certificar-se segundo as suas próprias regras. E podermos realmente pluralizar a educação. Esta, e foi o grande trabalho que fizemos nestes dias, é que a educação popular precisa da universidade e a universidade precisa da educação popular. Porque a educação popular precisa de evitar o cerco de que falava o Gadotti.
E esse cerco está aí. E nós temos que juntar os saberes. Nós temos que juntar para as lutas do tempo de hoje, nós precisamos do saber académico e do saber popular. E, portanto, temos que nos juntar e vencer, obviamente, todos os preconceitos que nos ainda separam. Nós ainda hoje, muitas vezes, sobretudo aqueles que fazem aqui pesquisa científica, gostam de ir para as comunidades, entrevistar, fazer alguns dos seus estudos, fazendo o quê? Transformando o conhecimento dos outros em informação, processando, e depois é o conhecimento é seu e não é o conhecimento deles e delas que lhe ensinaram praticamente tudo o que sabem. Então temos que conhecer com... Mas se calhar as teses de doutoramento e de mestrado também têm que serem coautoria. Se trabalharam numa comunidade urbana, ou de mulheres, ou da economia solidária, por que razão é o mestrando que depois apresenta sozinho o trabalho? Por que razão é que não é em coautoria? Por que razão é que as bancas não têm os movimentos sociais? Mas temos que fazer muito mais nesse sentido. E o Moisés chamou, o Moisés sabe, talvez, que eu também escrevo letras de rap. Porquê é que eu faço isso? Porque realmente o saber académico não me chega de maneira nenhuma, para além do saber da minha militância com os movimentos. Porque eu acho que há outras formas hoje de nos esperar, de podermos trabalhar e podermos trazer mais gente com outras formas de pensamento, com outras formas de linguagem, com outras maneiras de fazer acontecer o mundo. Viram como brilhante como foi o Moisés? Como ele se entusiasmou e nos entusiasmou. A perda que é que no nosso cotidiano nós não possamos, nas nossas escolas, nos nossos espaços públicos, não possamos ter esta riqueza. Por exemplo, eu peço a todos aqueles que têm, que dão aulas no secundário ou na universidade, estão aqui muitos, façam, por exemplo, é um humilde conselho que dou porque é isso que eu estou a fazer. Nas minhas próximas aulas, e já tenho feito isso, e podia-vos recitar, mas agora não vou tomar tempo com isso. O que é que eu faço? São rappers que estão a assistir à minha aula e depois da minha aula desconstrói a minha aula fazendo um rap, fazendo uma música de rap, que depois nós discutimos. E é criativo, é totalmente transformador. E não estão nada contra mim, é que eles, na maneira, eu por exemplo se digo que não sou um intelectual de vanguarda, mas um intelectual de retaguarda, o rapper agarra naquela ideia e faz uma coisa maravilhosa que eu nunca poderia fazer. É isto. É o limite do nosso conhecimento que a gente tem que saber. Portanto, sair da zona de conforto é conhecer os limites do nosso conhecimento. Aqueles, quase todos, todos, a educação popular, os educadores. É termos esse sentido de que somos, quando muito, ignorantes esclarecidos. Porque sabemos que somos ignorantes. Porque o conhecimento hegemónico tem essa coisa perversa. É que ele é capaz de nos inculcar a ideia de que tudo aquilo que ele desconhece é irrelevante. Não conhece a cosmovisão indígena, não conhece a espiritualidade afrodescendente, não conhece das culturas periféricas urbanas, mas isso não é relevante e, portanto, não tem que conhecer. É essa luta contra a hegemónica que a educação popular tem que fazer e, nos tempos de hoje, ela tem que se aliar, ela tem que estar com a universidade e a universidade que deixou de ter aliados nas elites, porque as elites estão a formar os seus filhos nas chamadas universidades globais, elas já nem sequer confiam nas universidades públicas dos seus países, e é por isso que elas estão subfinanciadas. Pois bem, a universidade popular está em suspensa. Já não tem o apoio das elites, ainda não tem o apoio das classes populares, porque ela esteve sempre contra elas. E é por isso que agora nós temos que construir uma outra universidade, ela sim, que deve ser aspiracionalmente uma universidade popular. Quando a universidade popular for popular, quando a educação média e secundária for popular, não precisamos da educação popular. A educação popular só é precisa porque toda a outra educação é antipopular. Sempre foi assim, mas não tem que ser assim até ao final. E eu penso que é isto que a gente tem que fazer. Só assim é que faz sentido o direito humano à educação. É esta aquilo que eu chamo a ecologia dos saberes. Porque só a ecologia dos saberes é que nos consegue captar estas outras realidades que são emergentes, os embriões de outras experiências. O que eu aprendi com as pessoas da economia solidária, o que eu aprendi nas comunidades indígenas deste continente.
A ideia da reciprocidade, a ideia de que nós podemos criar mercados não capitalistas, que é possível uma outra economia, que é possível uma outra democracia. Uma democracia de consenso, uma democracia de rotação, o mandar obedecendo dos zapatistas. Há outras formas democráticas. E, portanto, a variedade do mundo, a diversidade do mundo é enorme. E nós fechamos-nos em pequenas soluções. E nós, sobretudo, os mídia, e sobretudo os mídia, grandes mídias e as grandes currículos das grandes universidades, fecham essa realidade. É por isso que o Fórum Social Mundial, este aqui temático, apesar dos milhares de pessoas que aqui estão, não sai nas notícias de maneira nenhuma. Nós somos invisíveis para a sociedade deste continente. Não existe. Eles estão apenas preocupados com o preço do dólar, que obviamente que é importante, mas é importante quem vai resistir a isso. E, portanto, eu penso que nós estamos num momento que é muito importante juntar estas forças. E, como eu tenho dito, quando a gente trabalha isto, a educação é um grande esforço de democratizar profundamente, de desmercantilizar a educação, de descolonizar a educação. E, para isso, é preciso trazer para o nosso debate coisas e para a nossa vida as coisas que normalmente têm estado fora. A luta. Nós, nas nossas salas de aulas, nas nossas comunidades, nós não falamos de lutas. Parece que todas as lutas já foram passadas. Não pode ser. Porquê? Porque o conhecimento que chega às nossas escolas é o conhecimento dos vencedores, daqueles que ganharam as lutas. Os que perderam, obviamente que estão ausentes. A luta é algo absolutamente essencial para entendermos o mundo. Como são os corpos? É pelos corpos que a gente vê o mundo. É pelos corpos que a gente sente o mundo. Porque é que a gente tem praticamente de abandonar a ideia da nossa corporalidade? As mulheres conhecem isso bem, porque são muitas vezes vítima dessa versão da degradação dos corpos. Pois bem, o corpo é a essência de toda a nossa representação do mundo. E por isso ele tem que ser respeitado, porque o corpo sofre, o corpo alegra-se, o corpo celebra, o corpo festeja. É esse que está aí para todos nós. E também as emoções, a tal razão quente de que eu falo. É muito importante que ele esteja convosco. E a língua. Nós continuamos a ensinar ideias interculturais em línguas coloniais. Nós ainda não fomos capazes de aceitar a pluralidade das línguas, que são enorme, essa diversidade, no continente. E aqui também lhe chamo a atenção, ministra, porque sei que a senhora é sensível a isto. Aqui também, neste momento, o presidente Dilma vetou uma lei pela diversidade linguística que, em nosso entender, deve ser repudiado esse veto. Como é que se pode admitir que um governo de esquerda diga que a diversidade linguística pode ser um obstáculo ao desenvolvimento deste país? Não é aceitável, de maneira nenhuma. De modo que, perante isto, e porque sabemos aqui que temos gente, como sabemos que temos isso, temos gente muito solidária no governo que tem estado connosco e que vai estar connosco e que sofre, se calhar tanto como nós, as contradições deste momento. É o grande respeito que nós temos, precisamente para que também se respeitem os cidadãos e as cidadãs deste país e do continente, porque é fundamental que o Brasil mantenha uma normalidade democrática e, para isso, é preciso derrotar os golpistas deste país. Não ao golpe! Não ao golpe! Mas, portanto, como eu disse ontem, e hoje repito, porque as boas ideias são para repetir, Presidente Dilma, queremos defendê-la, ajude-nos a ter razões para a defender. Muito obrigado.